Oi, gente, tudo bem? Vamos embora mais uma receitinha? Então vamos lá. Aqui eu tenho um ovo, coloquei aqui um pouquinho de sal. Agora eu vou misturar aqui. Uma colher de óleo. Aqui eu tenho, gente, meia xícara de maisena e meia xícara de tapioca, tá? Eu coloquei aqui tudo junto e vou colocar aqui 2 colheres de queijo parmesão ralado. E agora eu vou misturar aqui. Coloquei aqui 2 colherzinhas de água, meia colherzinha de fermento em pó. Aqui eu tenho a frigideirinha. Já coloquei aqui no fogo, agora eu vou tampar aqui. Gente, o ponto, olha, é aqui, ó. Tá? E eu deixo aqui uns 10 minutinhos, depois eu venho, olho. Aqui não tem o tempo certo, não. Olha aqui pra ver se tá no meu jeito de virar, entendeu? Agora eu vou virar, ó. Ó, já virei. Agora eu vou deixar aqui um pouquinho, aí vou virando, virando até ele tiver bem. Entendeu? Bem cozidinho por dentro, pra não ficar cru no meio. Pronto, gente, olha como é que ficou. Tá aí, gente, nossa receitinha de hoje. Espero que tenha gostado. Deixe seu like, se inscreve. Um beijo, um abraço. Fica todo mundo com Deus. Até a próxima. Beijo.